E aí, pessoal, beleza? Vamos começar aqui mais uma gameplay. Dessa vez a gente vai dar continuidade à nossa maratona de Sonic e vai fazer o Sonic the Hedgehog 2 do Mega Drive. Meu objetivo aqui vai ser terminar o jogo pegando todas as esmeraldas. E é isso aí. Vamos ver o que que vai dar. A partir do segundo boss começa a ficar mais chato de fazer. Eu acho esse boss aqui bem chato, eu não gosto. Thank you.
fora. Não, não pode ser. Corre, não. Ah, velho, que bosta. Isso aqui é bem difícil. Próxima fase eu tento fazer esse bônus aqui. We'll be right back.
Então é isso. Próximo vez a gente faz aqui a Emerald Hill Zone 2. Valeu por ter assistido e até a próxima.